Aqui está mais um fato fascinante. Olá! Ok. Preciso achar os outros. Eu volto logo. Prometo. Thank you.
Andem! Tá lá dentro! Sala de controle. Pedimos ajuda? Depois de religar o sistema. As trancas das portas! Ellie, volte! Ligue as trancas! Não pode segurar sozinho! As trancas das portas! Todas as informações. Preciso encontrar o arquivo certo. Tente pegar a arma! Só se me mover! É isso, deve ser este o arquivo certo. Não é esse o arquivo certo.
O que funciona? Telefone, sistema de seguranças, tudo funciona. Conseguimos! Grant. Sr. Hammond, os telefones estão funcionando. As crianças estão bem? Vovô! Estão bem. Chame o continente. Diga para mandar o helicóptero. Ele vai entrar! Por aqui! Thank you.
Depois de considerar com cuidado, decidi não endossar seu parque. Eu também.